Ah, certo, se o senhor tá pedindo, eu faço. Ainda bem, Petrúquio. Você não sabe o que você tá me livrando. Do que tá me livrando, Petrúquio? Sobrinha. Hoje, depois de Um Lugar ao Sol, é fim da linha pra um deles. Brother que dorme, o paredão leva. Arthur, Larissa, Lina... Casa mais vazia, quem deixa o BBB? O coração deles dispara na casa e o seu dedo dispara no voto. Fortes emoções, bebê. O Enem faz parte do dia a dia dos estudantes. E agora é a hora da gente entrar em uma universidade e escrever o nosso futuro. Com o FIES, um financiamento para estudar em instituições particulares. O Portal Único tem todas as informações. Acesse e inscreva-se. Uma dessas chances pode ser a sua. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Chega mais, Espírito Santo, porque aqui você é de casa. Vamos juntos tornar a vida mais leve e colorida. E cuidar das plantas é um ótimo caminho para isso. Vivo Verde, gente. Vivo Verde. Vivo Verde! Eu tenho várias dicas para você. Salsinha, cebolinha, manjericão adoram umidade. É de casa, todo sábado, 10 para 7 da manhã, na TV Gazeta. Você vê a Globo. Você ouve a Globo. Você comenta a Globo, você compartilha a Globo. Agora, você vai viver a Globo. Chegou o G-Experience, um lugar diferente de tudo. Experiências únicas para você se emocionar, se divertir, interagir, se surpreender. Você vivendo a Globo. Aguarde. Podem gritar, espernear, jogar tudo pro alto, porque no meio de tanta baderna, existe uma solução. Sou a babá McPhee. Nene McPhee e as lições mágicas. Hoje, na sessão da tarde. E agora? Aonde que eu vou dormir? Da Catarina? Eu ouvi a senhora. Eu ouvi.